Dudu, solta a vinheta que vai explodir. Fala galerinha que curte o canal do Tio Alex, beleza? Eu sou o Tio Alex, esse aqui é o Tio Dudu. Isso aí, hoje nós vamos interpretar na flauta contralto e na flauta transversal. É, muito é porque é assim, né? Transversal, se fosse assim, ia ser flauta vertical. Muito boa piada. Muito então vamos lá. As músicas, o sapo não lava o pé. Vamos lá, Dudu? Vamos lá. Curte o canal aí, deixe seu joinha. Beijo!